Supermercado Big Oferta. Semana de ofertas no Supermercado Big Oferta. Nesta segunda e terça, feijão preto Big Boy a quilo R$ 6,59. Farinha de trigo número 1 sem fermento quilo R$ 3,39 no App Clube Big Oferta. Café pilão 250 gramas R$ 8,59 no App Clube Big Oferta. Todd 370 gramas R$ 6,99. Refrigerante mineirinho tradicional 2 litros R$ 5,49 no App Clube Big Oferta. Fígado bovino quilo R$ 6,89. Mercado Big Oferta.